brincadeira, lá dizem na terceira, tu queres aí? É a moda do capinha em jeito de gracinha e o sorriso. De tourada em tourada, lá diz a rapaziada, tu queres é isso? Numa outra posição, guarda a chuva na mão, que ele é preciso. Tu queres é isso? Epa! Tu queres é isso? Andar à volta da ilha a campear. Tu queres é isso? Epa! Tu queres é isso? Até aos touros e o resto que dá o chiar. Tu queres é isso? Epa! Tu queres é isso? Andar à volta da ilha a campear. Tu queres é isso? Epa! Tu queres é isso? Até aos touros e o resto se dá o chiar. Vem sorrisos, palmas e assobios. Tu queres é isso? A semana, a ilha inteira e além fronteira, sabemos do isso. Uma bifana. Ora, muito boa tarde. Estou a falar com o senhor Jorge Lima. Sr. Jorge, é um homem que gosta de touros ou vem só aqui só para me charquear? Não, eu sou um homem que gosta disso já há muito ano. Eu ando nessa tradição já há muito ano. Eu sou homem, para cancelar, era vir para o mate. E eu gosto dessas ferras, falo com um amigo, falo com outro. É passar um bocado de tempo para aí. Há quanto tempo é que anda nestas andanças das touradas e... Eu comecei para aqui bem novo. Eu comecei ali no Baldeia, mais o Tichico André, que era um homem que lá de vez em quando eu vou vê-lo cantar na casa dos idosos ali na vilha. Eu conheço aqui muita coisa no mato, mas através dele, fechar todos e tudo assim. Eu gosto de Baldeia, sou amigo dos ganadores todos, que é assim mesmo, mas aprendi muita coisa aqui no mato através do Sr. Francisco André. É uma pessoa, para mim, uma pessoa muito importante. Eu considero aquele homem como o meu segundo pai. Eu estive lá no dia que ele fez, outro dia, 90 anos, dia 18 de Abril. E estive lá outro dia, no domingo de Páscoa, quando me vi lá, ele disse assim: ó Jorge, eu já sabia que tu vinhas aqui, que a amizade trocava na Terra Fria. Aquilo é amigo dos amigos, e se calhar tem pessoas na família que não gostam tanto de mim como aquele homem gosta de mim. Mas a sua área de trabalho é na lavoura? Não, eu já estou reformado. Eu trabalhei para a base, agora estou reformado. A minha vida está feita. E nesse tempo todo que trabalhou, sempre que havia uma folgazinha, as touradas? Aos fins de semana, e estava sempre mais aquele homem aqui a tratar de touros aqui em cima. Aos fins de semana, ao sábado ou ao domingo, eu estava disponível, estava mais ele a tratar de touros e cancelava-me. Para me cancelar é aqui no mote. Touros de praça também é aficionado? Não, eu gosto de touros de praça. Coisa. Eu gosto mais de mate. Eu no futebol, eu tive 23 anos no futebol, para mim o futebol esqueceu, não vejo nada especial, eu nem sequer quero ver a bola. Já que é um homem da tourada e que vai aos touros, é muitos capinhas de roda de um touro? Na minha opinião, já não há pastores como havia, os capinhas estão a brigar um com o outro, agora eu, agora tu. Isso está complicado. Os capinhas deviam respeitar mais os touros, principalmente os guias punhos. É que para se ver a habilidade do touro e a bravura dele e a habilidade do toureiro, nesse caso do capinha, individual tem mais vantagens para um e para o outro, para mostrar que não tem medo e respeita o touro nos passos, e o touro apresenta porque fica tonto, fica sem saber para qual é que vai. O que eu acho, na minha opinião, um touro mais velho aparece duas ou três capinhas. Quando há um bicho novo, aparece há uns 50 ou 60 ou 70 ou 80. Está a perceber? Pois não respeitem. O animal sequer respira. Está a perceber? Eu já disse a muita gente, uns concordam, outros não concordam. Os guiches puros viam assim em pontas como é na Espanha. Está a perceber? Viam assim. Eu era o primeiro a flutuar quando se disse um guiche puro em pontas. Mas eu só lá creio. Não há nada. A outra questão que eu vou colocar é,
os pastores, principalmente o que está à frente, que é que manobra o touro, ele amarra muito o touro e dá uma pancada seca, e o touro dá uma pancada no chão. É falta de quê? De conhecimento do touro? Como é que se trabalha com o touro? Ou não há respeito também muito aquilo, as ideias dos outros? Os capinhas não respeitam os pastores. Quando há um problema ali qualquer, é lopa brigas, é lopa enreceadas. Está a perceber? E depois, pastores que me passou, eu vou falar isso muito amigo com o Alvarinho Nesso, que era o Alvarinho que gostou, que ele era pastor Contual, o João Quinteiro, que é da minha idade, foi também, foi um homem de Contual. Assim, estou a falar na minha época. Havia pastores. Hoje, se houver alguma coisa, se o pastor tocar com a corda nas pernas ou capinha, há lá uma briga. Eles vão lá dizer assim: oh, agora deste-me com a corda, e depois aquilo. Isso está mal. As pessoas gostam dos touros e vão aos touros, mas também desviam a atenção de touro quando começam a bater no tapume, com guarda-chuvas. Pois. Quem quer que a pé venha para o caminho, não é? Pois, exatamente. Hoje em dia, já se, os animais, hoje em dia, há touros, mas já não há como havia há 30 ou 40 anos para trás. Há 30 ou 40 anos para trás, eu devo falar em touros que havia, todos bravos. Hoje aparece um touro ou outro, todos os ganadeiros tinham o seu touro com mais fama, e aí, como é que eu ia dizer, depois muitos capingas, os touros dão um berro depressa, está a perceber? Havia... O touro em si não precisa ser bravo para matar ninguém, mas a bravura do touro não se vê não por causa da touro ser apanhou A, B e C. O que é para si o touro bravo? O touro bravo não precisa... Alô, apanho. Da Ribeirinha, dessa marca. O touro bravo, não precisa, para pegar uma pessoa, não precisa ser touro bravo. A gente tem que ver o trabalho que está a fazer atrás de copinha. A gente está a ver com a capa, guarda-chuva, a gente está a ver o animal investir. Não precisa pegar no copinha para ser bravo. A gente está a ver aquele animal que usa, aquele touro, outro, olha, o copinha está a chamar e ele está a fugir. É o animal que quer se defender. O que eu noto muito nas touradas, não sendo uma aficionada da tourada, gosto de ver os touros, mas não sou assim aquela pessoa muito entendida, mas invejo, é que antigamente os touros andavam muito e tinham força nas patas, digamos assim, não é? Hoje andam um pouco e é tratado ao pé, eles no caminho sentem essa falta de andamento, como fosse uma preparação física para o touro. Isso deve ser aqui. Os touros hoje estão, precisavam ser mais mexidos. Os touros estão muito amarrados. Eu, lá de vez em quando, estou aqui no mato e gosto de vir durante a semana, dois dias, três dias, e vem para o mato aqui mais a minha esposa. A gente gosta de ver os touros. A gente vê os touros, estão a comer à beira do caminho, às vezes que ele levanta a cabeça. Há algum tempo, para ver um touro, os andavam fugidos. Para se fechar um touro, levava-se dias e dias aqui para fechar um touro. Hoje estão a comer. Precisavam. Estar num lugar mais escondido, mais... E mais mexidos, está a perceber? Os touros precisavam ser mais mexidos. Dentro disso tudo, as touradas, é muitas ou são poucas que estão aqui na ilha? Pronto, na minha opinião, todos têm direito a ganhar a vida. Mas devia haver menos touradas e com mais qualidade. Mais touradas dá a qualidade agora que é. Pois, todos querem. É a minha opinião. Todos querem. Pois, exatamente. Usar esse sistema. É muito ganadeiro. Todos têm direito de ver vida, que é assim mesmo. Não se faz robô para um aquele, para matar a fome ao outro. Mas é. Há pouca qualidade. Se tivesse poder de manobrar isto, o que é que fazia para melhorar as touradas? Pois, se eu a comandasse. Se eu comandasse, havia menos ganadeiros e a gente escolhia só aqueles com mais qualidade. Mas eu não a comando, eu gosto, isso é uma tradição, há mais de 500 anos, a gente não pode mandar. Eu me faço parte da delegacia dos touros, vou para uma banda, opa, olha o que daquele touro, olha o que daquele. Além de ter meio partido, mas eu vim mamar. Além de ter meio partido, mas eu respeito todos os ganadeiros, respeito toda a gente. Toda a gente gosta de mim porque eu sou uma pessoa passageira.
Independente do ser ganadeiro, respeita os outros, tal e qual como se fosse o seu próprio ganadeiro. Eu gosto de ver, olha, que altura é boa, que altura teve mal aqui, que altura na tal freguesia teve bem, na outra freguesia teve mais fraco, os animais têm altos e baixos. A gente tem que ter a realidade. As coisas são assim. Este ano, o que é que espera de boas touradas, boas secadas em termos de assistência? Porque há já há 6 touradas quase numa medoia. Pois é, isso é, e pois falta a qualidade, isso não tem lógica nenhuma. Olha, na minha opinião, eu tenho quase 63 anos e lembro-me de 1 de maio que havia só uma tourada que era na Ponta Ribeirinha. Hoje já querem dar 3 ou 4 corridas, não tem qualidade, nada tem. E é muita tourada. Quando há 3 ou 4 touradas, as pessoas espalham-se. Epá, eu vou para aquela tourada, tem mais gente. Há arraiais, vou para a outra tourada, o ganadeiro também chama gente. A gente vai para aquela tourada, tem pouca gente, está a perceber? Os ganadeiros também têm influência, chamam. Olha, um tour de cada um, vai muita gente para lá, está a perceber? Ora, se for um ganadeiro daqueles mais fraquinhos, oh, mas não vou. Oh, mas isso é fulano, não vou, e coisa. E as coisas são assim. Agora, da tourada na estrada, aqui às ferras no mato. Isto chama muita gente aqui, porque há uns por curiosidade e outros por amantes. Pois, as ferras, já sabe, é uma tradição muito longa, chama muita gente porque as pessoas gostam. É, para onde é que é uma festa? Olha, a ferra tal dia, olha, eu vou, ainda gostei de casa, né, eu vou para aqui, vou para lá, olha, há uma ferra, vamos tudo para a ferra. E aqui faz-se um convívio e faz-se novas amizades. Exatamente, e aqui é que a gente passa-se de ano e anos que a gente às vezes não vê pessoas, epa, coisa, olha, tu vieste à ferra, epa, estás bom, assim, e a gente aqui é que toma muitas amizades. E aqui também é que se principia o quinto touro. Ah, pois, o quinto touro, isso é igual a coroavanda, já não vai como aí. Eu gostava, eu gosto, vou a uma festa, gosto de ver a minha sozinha, ou gosto de um copo de vinho, mais um amigo, mas há gajos que parece que a vida acaba hoje. A vida não acaba hoje, as pessoas têm que se controlar, a gente tem que beber devagar. Olha, uma palavra para os amantes da tourada, quer que seja de uns, quer que seja de outros, tipo ao povo em geral, aquele que sabe que a nossa tradição e a raiz mais forte que temos cá é as touradas. Olha, nessa opinião, isso nunca acaba, isso é uma tradição, o pessoal continente anda doido para acabar com a nossa tourada dos Açores, mas isso nunca chega a acabar, mas isso é uma tradição de muito ano e eu acho que isso nunca chega a acabar, e isso é bom que haja essas touradas. E falou num ponto que querem acabar, só que estes senhores querem acabar as touradas, eles não fazem ideia de quantos milhões é que isto anda em volta, porque não é só o touro do caminho. Olha isto, olha-se para aqui, são centenas, milhares, está-se aqui a gastar em várias coisas, em combustível, nas tascas, na comida, exatamente, nas roupas, nisto tudo. É, e pergunto, a gente já pagámos suficiente para os corruptos e para os ladrões que estamos em Portugal? Ainda querem tirar a mais à Ilha Terceira e aos Açores aquilo que a gente ainda faz cá dentro? Porque os imigrantes vêm muitos cá por causa destas festas, por causa destas touradas. O pessoal continente está dando para acabar com isso, não sabe como é que isso funciona. Isso mexe com tudo. Por exemplo, eu vou falar no meu caso, olha, eu vou para uma tourada, não vou sempre com a mesma roupa. E depois, os sapatos eu compro todos os dias, tenho que comprar uns sapatos. Eu olho para o ponteiro de carro, epá, tem pouca gasolina, epá, vou para os touros para tal banda, tenho que meter 20 ou 30 ou 40 euros de gasolina, dá para perceber? Isso mexe com tudo. As tascas movimentam, tem muita gente que está a viver à custa das touradas. A nossa ilha é muito pequena, é à volta de 60 mil habitantes. O que dá mais dinheiro, o que dá mais dinheiro, mais movimento é as touradas. Exatamente, isso é uma tourada pequenina. Se a gente acabar com as touradas aqui somos pior que o Corvo. O Corvo é uma ilha que tem volta de 400 ou 400 e tal pessoas. É a ilha com mais habitantes. Em área e população é mais habitada. Exatamente. Se a gente acabar aqui com essa tradição, isso nunca acaba. Mas se a gente acabar com essa tradição aqui, a gente tem pior com o Corvo. Isso é uma tradição que mexe com tudo. Isso movimenta tudo. Pronto, eu sei que tem o pessoal lá fora na América, Canadá e outros lugares que gostam muito das touradas da nossa festa, uma mensagem para eles. Ok, meus amigos, na América e no Canadá, toda a gente conhece como faço parte da Garcia dos Touros,
um abraço para vocês. E o Lima está sempre disposto, há um dia que precisa de alguma coisa, há uma ajuda aqui das traduções, há uma formação de algum tour de 30, 40 anos, eu ainda posso falar nisso, e estou sempre aqui para ajudar aquilo que vocês precisarem. Meus amigos da América e Canadá, boa tarde ou bom dia, como vocês quiserem, e até à próxima. Olha, muito obrigado. Pronto.